Olá, boa noite. Veja os destaques do Redação TV desta terça-feira, 8 de março. No Dia Internacional da Mulher, a luta por direitos e a conquista de espaços ocupados por homens. Direito à moradia. Universitários indígenas da UFRGS ocupam prédio abandonado da prefeitura e reivindicam construção de uma casa do estudante no local. Em Pelotas, um coletivo leva empoderamento a mulheres através da produção de roupas. E ainda, uma entrevista especial com a escritora Conceição Evaristo, que fala sobre a representatividade das mulheres negras na literatura e do lançamento do audiolivro Olhos d'Água. O Dia Internacional da Mulher é uma data oficializada pela Organização das Nações Unidas na década de 70. Simboliza a luta histórica das mulheres pela conquista de voz e espaço em todos os setores. E na segurança pública, área tipicamente masculina, o cenário começou a mudar nos anos 80. Hoje, as mulheres ocupam cargos variados, incluindo os de chefia. Hoje é um dia que eu mereço ser olhada assim, reconhecida e bem valorizada, sabe? E a gente entender que nesses dias que a gente, né, o Dia da Mulher, que a gente tem um olhar diferente, que a gente olhe para todas elas, né? A mulher tem que ser respeitada. Eu acho que isso no Dia da Mulher, para mim, por ter estado também 7 anos à frente da Delegacia da Mulher, é algo muito simbólico. É um dia de reflexão, é um dia de mudança. Luta, uma eterna luta para a gente não perder nenhum direito que a gente demorou tanto para adquirir e que a gente consiga evoluir muito, que a gente tenha essa força de vontade de querer quebrar paradigmas. Heloísa, Nadine e Cláudia. Mulheres que enfrentam a rotina de trabalho na segurança pública. Historicamente, um setor em que os homens sempre foram maioria, mas que vê os quadros de efetivos se transformarem a cada vez que uma voz feminina chega ao comando. Hoje, no Instituto Geral de Perícias, 42% da força de trabalho é feminina. Heloísa é a primeira diretora. Chegou ao IGP em 2004. Eu me interessei pela perícia, pela descoberta. Assim, vendo filmes, é claro, toda a gente, né, foi identificar a atividade da perícia, vendo filmes e vendo exatamente assim, o detalhe, sabe, que tu tem que ir na descoberta, buscar informações, pesquisar, montar um quebra-cabeça de informações para ter uma revelação. Isso a gente vai se apaixonando. Cláudia também foi movida pela paixão de infância, a Brigada Militar. Há 2 anos, a enfermeira se tornou a Soldado Ávila. Na BM, as mulheres são 17,8%. A sociedade em si, ela traz sempre a mulher como um ser frágil. Então, quando tu coloca numa posição onde tu está colocando em risco a tua vida para proteger um terceiro, isso gera um melindre na família, gera um melindre entre os amigos e as pessoas às vezes ficam muito surpresas, né? Por que tu escolheu uma profissão onde tu, né, tu vai ter que estar sempre na rua. Eu, por exemplo, sempre quis trabalhar na rua, desde que eu vim para a Brigada. Isso sempre foi um foco para mim, porque é muito legal tu estar na rua e tu ver as crianças te olharem e elas te identificarem. E quando elas veem uma mulher na viatura, é um máximo, principalmente para as meninas, porque elas têm isso como exemplo. Eu acho que a gente gera um exemplo e eu acho que é isso. A gente vem de uma luta e essa nossa luta continua. No Palácio da Polícia, Nadine é a primeira mulher a ocupar essa sala. O pioneirismo faz parte da carreira dela. Foi a primeira coordenadora das delegacias especializadas no atendimento à mulher e a primeira a presidir a Associação dos Delegados de Polícia. Desde 2019, é chefe da Polícia Civil, onde 40% são mulheres. Eu sempre quis ingressar numa profissão que eu pudesse sentir que eu faria diferença na vida das pessoas. E nada melhor do que dentro da polícia, né? Dentro de uma instituição que eu amo de paixão, a Polícia Civil. Acho que a minha profissão ter escolhido a carreira de delegada de polícia, eu efetivamente todos os dias eu verifico que a gente pode sim ajudar um pouco mais o próximo, pode fazer diferente. Acho que uma instituição que sempre foi vista como só formada por homens, porque precisava de muita força, muita garra, e hoje a gente demonstra que é possível estar em qualquer lugar, que nós somos capazes o suficiente, né? Nós temos técnica, nós temos o nosso jeito também de administrar muitas vezes, e que isso muda inclusive a cara de
toda uma instituição. Delegadas, agentes, escrivãs, soldados, legistas, peritas criminais. A voz das mulheres muda as instituições, transforma espaços de poder. A gente tem um olhar diferente. A gente acha que tem um olhar diferente desde a minúcia, a olhar, a fazer a verificar a situação. Enquanto a gente consegue, acho que, lidar melhor com as situações, assim. Acho que a gente consegue, às vezes, manobrar situações de forma mais razoável do que os masks. E eu acho que a gente vai aprendendo um pouco, um com cada um, porque todo mundo tem um papel e todo mundo é importante. Muitas vezes nós temos, sim, que trabalhar em dobro para provar que podemos, né? Mas, ok, eu sempre digo, vamos trabalhar em dobro para que um dia a gente chegue na tão sonhada equidade. Iguais nós não somos e nem quero que sejamos, acho que somos homens e mulheres, somos diferentes e isso, como eu disse, nos complementa, mas que a gente tenha uma equidade de tratamento, isso é o mais importante. Trabalhar na segurança é trabalhar com violência, é trabalhar em tu enxergar a violência, enxergar o desumano. E o que tem? Talvez as mulheres, com essa construção, elas consigam estar à frente, se sentir mais empoderadas, se sentir mais líderes e poder ver que essa crueldade, a gente não fica sofrendo ela, mas a gente toma a frente. Então, as mulheres estão tomando essa frente para serem líderes, para estarem à frente de processos e não coadjuvantes. A gente fala das conquistas, mas também das dificuldades que persistem. Uma pesquisa da ONU Mulheres mostrou que os 2 anos de pandemia levaram a um retrocesso de 20 anos na vida das mulheres. Isso mesmo, a pesquisa indicou que houve uma piora significativa nas condições de vida das mulheres no mundo, devido a fatores como a dificuldade de adaptação profissional, aumento da violência e problemas na saúde mental. A gente vai falar sobre essa luta por direitos que se intensificou durante a pandemia com a diretora executiva da ONG Temis, a Márcia Soares. Diretora, então a gente pode ver, né, que foram muitas dificuldades, inclusive tem uma pesquisa recente, né, da Ouvidoria Nacional dos Direitos Humanos que mostrou que a violência contra a mulher continua em patamares muito elevados, né? Quão preocupante essa situação da pandemia que ainda persiste, né? Bem-vinda aqui ao Redação TVE. Pronto, consegui abrir o microfone. Obrigada, TVE, por essa oportunidade. Boa tarde a todas e todos. De fato, a situação pandêmica, a emergência sanitária que atingiu o mundo todo teve consequências seríssimas sobre a vida das mulheres, especialmente as mulheres mais vulneráveis, né? E essas dificuldades se deram tanto no campo do trabalho como no campo da sua vida, da sua integridade física, quando falamos de violência doméstica e familiar, né? Os dados demonstram que no Brasil houve um aumento de quase 30% da situação de violência. Essa é uma situação que se propaga no mundo todo. Nós fizemos uma investigação no leste europeu, África, Ásia e América Latina, envolvendo alguns países para fazer um levantamento acerca da violência contra a mulher. Essa situação, ela aumentou no mundo todo, na faixa dos 30 aos 42%, em todos os lugares do mundo. E isso não é por acaso, né? A questão da violência contra a mulher, ela não é nova, ela é uma pandemia oculta, como bem disse o secretário-geral das Nações Unidas, e a questão do isolamento social, da pandemia e tudo que ela trouxe, terminou trazendo à luz uma tragédia que a gente já acompanha há muitos anos. Isso se deu muito especialmente porque as mulheres, em boa parte do tempo, tiveram que ficar isoladas com seus agressores, e a gente sabe, isso aumentou muito o índice não só de violência, mas especificamente de feminicídio, porque a gente sabe que mulheres contidas com seus agressores, sem intervalos entre uma ação mais prolongada de violência e de agressão, ela tende a se agravar. Então, no cotidiano, as mulheres passam por isso, mas elas têm intervalos quando a gente sabe disso, né? Muita gente já passou isso em casa. Quando o clima tensiona, aumenta, a gente tem um intervalo, seja para sair para a escola, levar o filho na escola, para sair para trabalhar, para visitar uma amiga. Quando as mulheres estão sozinhas, isoladas dentro de casa, com os seus agressores, em relações abusivas, sem condição de pedir ajuda, evidentemente esse quadro tende a se agravar, e se agravou muito.
Nós podemos somar isso, uma, no Brasil, especialmente, um desmantelamento das políticas públicas e a falta da iniciativa por parte dos executivos de criar alternativas para essas mulheres. Nós temos hoje um déficit enorme de serviços de acolhimento, nós não temos mais praticamente casas de apoio, de acolhida, os serviços de referência não estão funcionando adequadamente como deveriam, e isso tudo, evidentemente, tende a agravar a situação das mulheres e contribuir com o aumento e agravamento da violência, atingindo muito a vida das mulheres. Do ponto de vista do trabalho, isso também foi uma questão importante, nós temos a maior categoria de mulheres no Brasil são as trabalhadoras domésticas remuneradas, é a categoria que mais emprega mulheres e foi a categoria mais afetada nesses 2 anos pela pandemia. Nós tivemos no Brasil 1,5 milhão de postos de trabalho perdidos por essa categoria e por muitas outras categorias, isso também é história. E nós achamos que há uma dificuldade enorme de reverter isso e trazer de volta as mulheres ao mercado de trabalho, porque historicamente, seja nas guerras, nas pandemias, quando as mulheres voltam para casa, o mercado tende a absorver primeiro a mão de obra masculina. A gente acompanhou isso depois da Segunda Guerra, da Primeira Guerra, inclusive. Então, é uma situação difícil, mas também é uma situação de esperança. Nós temos um movimento, felizmente, no Brasil, um movimento de mulheres muito sólido, muito constituído, que vem há anos trabalhando, como é o caso da Temis, por exemplo, que estamos há 29 anos no Rio Grande do Sul e no Brasil, trabalhando por melhores condições de vida, por acesso à justiça e pela vida das mulheres. Um trabalho essencial, diretora, que vem sendo feito há 29 anos, A gente aproveita para parabenizar, por meio da senhora, toda a trajetória, da ONG Temis, que faz esse trabalho tão relevante para a nossa coletividade, que é sempre fonte aqui, para a TVE. Então, quero parabenizar, dar os nossos parabéns e agradecer muitíssimo a diretora executiva da ONG Temis, Márcia Soares. Muito obrigada e, mais uma vez, parabéns. Obrigada, eu que agradeço. E mulheres pelo direito de estudar e conviver com seus filhos. Essa é a realidade da maioria das indígenas universitárias, na ocupação que luta por uma casa do estudante específica para os indígenas. Hoje, a URGS informou que a vice-reitora, a Patrícia Prank, junto com a coordenação de políticas afirmativas da instituição, vai receber uma representação do movimento nesta quarta-feira. Os estudantes, na maioria mulheres com seus filhos, além de lideranças indígenas, ocupam o prédio, hoje abandonado, da antiga sede da Secretaria de Indústria e Comércio de Porto Alegre, pertinho da sede da URGS, desde domingo. Com barracas e sem disposição para deixar o local até que as negociações avancem, elas pedem uma casa exclusiva para estudantes indígenas. Uma reivindicação que vem desde o ingresso dos primeiros universitários pelo sistema de cotas. Elas pedem uma moradia, onde as tradições da proximidade com a família e com os anciãos da aldeia e os demais costumes possam ser vivenciados. A nossa ocupação ela é exatamente para a gente fazer pressão para a universidade, para a gente cobrar para a universidade sobre essa casa do estudante indígena que a gente vem debatendo há muito tempo e que é ignorada, sobre as condições que nós somos obrigados a viver, sobre os preconceitos, sobre a discriminação que nós passamos dentro da universidade. E quando a gente entra na universidade, a gente não deixa de ser indígena. Então a gente vem e quer os nossos direitos específicos diferenciados. E a universidade, quando abre as portas, o acesso para nós, ela tem a obrigação de se adequar na legislação. Por enquanto, não há notificação de reintegração de posse da área, mas a Prefeitura não descarta a medida jurídica. A Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social tem participado das discussões. Já a URGS explica que disponibiliza auxílio moradia para mães e pais, já que as casas do estudante não recebem os filhos. Amanhã, na reitoria da universidade, uma representação dos indígenas será recebida. Para nós, a gente não vê os nossos modos de vida como um problema. Eu acredito que a universidade é um problema que não consegue enxergar as diferenças, que não consegue aceitar essas diferenças. A universidade, eu digo enquanto administração pública dela. O que, que eles têm feito para receber essa diferença? Porque não adianta só abrir
as portas. A gente precisa debater esse nosso estar aqui na universidade. Nós vamos agora atualizar os números da pandemia no Rio Grande do Sul com as informações da Secretaria da Saúde. São mais de 2.190.000 casos confirmados de Covid no estado, onde 38.552 pessoas já morreram por causa da doença. 55 destes óbitos foram registrados nas últimas 24 horas, assim como 6.390 novos casos. Passa de 28 mil o número de pacientes em acompanhamento com o vírus ativo e de 2.125.000 o total de recuperados. A taxa de ocupação de leitos de UTI está em quase 58%. No primeiro dia de agenda oficial nos Estados Unidos, a missão do Rio Grande do Sul foi conhecer o modelo de concessão adotado no Brooklyn Bridge Park, em Nova York. O objetivo foi avaliar a possibilidade de adaptação da experiência norte-americana na revitalização do Cais do Porto na capital gaúcha. A comitiva liderada pelo governador Eduardo Leite também foi conhecer o comando de operações conjuntas do Departamento de Polícia de Nova York. O local serve como ferramenta de prevenção e combate ao crime e também para o monitoramento de protestos e grandes eventos. Ao todo, são 50 mil câmeras de segurança espalhadas pela cidade e observadas por 35 mil agentes da Força Policial. Os representantes da Missão Gaúcha participaram ainda de uma reunião com diretores da Universidade de Colômbia para discutir projetos de desenvolvimento sustentável. No encontro, o governador apresentou os planos de investimento para descarbonização e transição energética da economia do Rio Grande do Sul, com destaque para a desativação das usinas de carvão. Participam da missão representantes do Executivo, Legislativo e Tribunal de Contas. Eles permanecem nos Estados Unidos até o dia 14 de março. Depois do intervalo, tem a previsão do tempo e uma entrevista com a escritora Conceição Evaristo. Agora, aqui no Morro Santa Teresa, o tempo está nublado e são 6 horas e 47 minutos e faz 25 graus. Estamos de volta com as informações do tempo. Na quarta-feira, um novo sistema de baixa pressão atmosférica favorece o avanço da chuva por todo o território gaúcho. As precipitações serão isoladas e podem vir acompanhadas de ventos fortes, descargas elétricas e até granizo. Os maiores acumulados podem ocorrer em áreas da região central e na fronteira oeste. O comportamento das temperaturas não muda, com as máximas ficando nos 33 graus no noroeste do estado. Porto Alegre tem um dia de sol e nuvens e chance de pancadas de chuva no período da tarde. A temperatura varia entre 22 e 30 graus. Em Rio Grande, na região sul, a mínima será de 22 e a máxima chega aos 26. Já em Ijuí, no noroeste, os termômetros oscilam entre 21 e 34 graus. Seguimos falando de mulheres e empoderamento feminino. É que lá em Pelotas, no sul do estado, um coletivo abre oportunidades na cadeia produtiva da moda. A gente vai conhecer um pouco do trabalho da Usina Feminista. Uma atividade solidária que funciona como uma cooperativa informal. Autonomia financeira e cidadã, combate à situação de violência e inclusão de mulheres. A figurinista Joana de Leão dos Santos tem interesse pela costura desde a infância. E há 16 anos, depois de por acaso encontrar muitos retalhos em uma lixeira, começou a desenvolver coleções como autodidata e depois passou a integrar a Usina Feminista. Eu tive um bar que chamava Diabluras aqui em Pelotas. A gente começou a se reunir lá para conversar, né, sobre feminismo. A gente fez várias reuniões sobre feminismo, conversas. A gente também trouxe o ciclo de cinema, que era da Universidade Federal, para dentro do bar, né? Então, a gente começou a trazer as mulheres.
E aí a gente foi criando essa rede, assim, então toda semana, mais ou menos uma vez por semana, a gente se reunia várias mulheres que hoje não estão na usina, mas que fazem parte, né, do movimento feminista em Pelotas, de várias vertentes diferentes. Nesse meio do caminho, uma pessoa, que é a Amanda Gotardo, que é do NESIC, viu essa função e nos disse que tinha uma sala dentro da Universidade Católica e que ela já tinha maquinário e que a gente poderia trabalhar lá. Era um lugar que eu já tinha trabalhado dando aula antes para outras mulheres, né? Não eram mulheres em situação de vulnerabilidade, eram mulheres que estavam dentro de um projeto e eu já tinha dado aula lá. Reaproveitar, reciclar, personalizar e empoderar. A usina feminista surgiu há 5 anos para reforma e confecção de roupas. Conseguiu equipamentos, já fez desfile e tem planos de novos projetos agora para março. A gente nem quer chamar de curso, a priori a gente está chamando assim, mas são trocas de experiência de vida, né? O da costura, os primeiros que a gente vai oferecer é de costura e de crochê. Mas, além, né, com o passar do tempo, a gente também está construindo aqui, né, além da biblioteca que já está construída, o ateliê, a gente também está construindo um ateliê de serigrafia, né? Só que esse ateliê, como a gente não tem dinheiro, então ele está sendo um pouco mais demorado. A usina fez uma coleção, que era uma coleção que se chamava Flores, para não dizer que não falamos em Janetes. O que foi essa coleção? Essa coleção foi financiada pelo Procultura. Então foi a primeira vez que a gente ganhou, foi o primeiro edital que a gente ganhou. E aí acho que a gente tinha 6 meses de vida quando a gente ganhou esse edital. E aí ele foi financiado pelo Procultura. Então o que a gente pensa sobre tudo? Distribuição de renda justa, igualitária. Acesso aos direitos, né? A gente saber quais são os direitos que a gente tem. E a gente poder trocar. Então, a usina, ela vem como uma troca, não só de trabalho, mas também das nossas ansiedades da vida, né? A usina e nós, mulheres, acreditamos que, para o bem de toda a comunidade, a mulher tem que estar muito bem, né? Porque a família se alicerça na mulher e a sociedade se alicerça na família. Então, a gente entende que para um filho estar na escola, né, para a sociedade como um todo, para a gente diminuir o tráfico, para a gente diminuir a violência, as mulheres têm que ter dignidade. E a usina vem para buscar, né, desenvolver uma dignidade para todas nós. E a nova coleção, intitulada Maria Mulambo, vai constar no filme A Cor da Nova Moda, que vai falar sobre 5 grifes da região. E uma das autoras mais reverenciadas e populares da literatura brasileira, Conceição Evaristo, está lançando o audiolivro de Olhos d'Água, que ganhou o Prêmio Jabuti de Literatura em 2015. A coletânea de 15 contos é narrada pela atriz Ludmilla Liss e pode ser conferida no novo formato na Toca Livros. Sobre o lançamento e sobre esse 8 de março, a gente conversa ao vivo agora com ela, Conceição Evaristo. Então, a senhora queria começar falando, né, sobre esse Dia da Mulher. A senhora tem uma obra que tem toda uma representatividade, né, que faz com que várias leitoras se identifiquem, reforcem, né, a ligação com a sua chamada, então, escrevivência. Eu queria que a senhora falasse qual é o impacto, então, desse retorno das leitoras para a sua literatura, para o que a senhora vem construindo há tantos anos aí na literatura. Bem-vinda aqui ao Redação TVE. Boa noite a todas as pessoas que estão nos assistindo. Obrigada pela reportagem, pelo convite. Olha, o impacto é o seguinte, eu acho que o escritor, a escritora, aquele que diz que escreve e que não quer ser lido, talvez não seja uma pessoa bem sincera. Quem escreve e quem publica quer ser lido. E acho que, inclusive, quem nos dá o status de escritora é o público que nos lê. Então, quanto mais ampliar essa possibilidade de leitura, mais reforça o meu compromisso no exercício da escrita. Então, é um impacto que me leva para frente e me compromete cada vez mais com o exercício da escrevivência. E a senhora tem falado muito, né, trabalhado também com a obra da escritora Carolina de Jesus.
De que forma a luta dela, né, e também da senhora, o trabalho na literatura, ele é inspirador para a gente pensar também esse 8 de março, né, não só a nossa luta, mas também as conquistas? Olha, pensar Carolina, Maria de Jesus, a escrita e o que, que ela significa, a primeira coisa que eu diria é que Carolina foi uma mulher extremamente corajosa, porque ela se assume como escritora, ela nasce, né, e vive numa condição social que é marcada pela diferença. A experiência de Carolina é uma experiência que parte do cotidiano dela como mulher negra e pobre, e Carolina assume, né, ela se apropria da literatura como direito. Carolina, ela sabe que ela busca esse direito de escrever, o direito de ler, porque as pessoas gostam de dizer que Carolina era uma mulher analfabeta ou semi-analfabeta, mas Carolina, o processo de letramento dela, o processo de apropriação da língua portuguesa é feito de outra maneira, não é feito só na escola. Carolina era uma mulher que escutava a hora do Brasil. Quem de nós escuta, né, a hora do Brasil? Carolina escutava discursos políticos, Carolina lia jornais, Carolina lia revistas, então ela tem um processo de alfabetização muito amplo, né? E essa mulher, ela se apropria da escrita e se apropria como direito. Então, eu acho que a Carolina, ela é exemplar para a gente, assim, nesse sentido, né? De pensar a literatura como um direito e não como um processo criativo que teria de ficar na mão só de determinadas categorias sociais. E, Conceição, a senhora está lançando, então, o audiolivro, né? Esse novo formato de um livro de muito sucesso, que é muito lido em escolas, né? Que é o Olhos d'Água. Como é que foi essa experiência? Olha, essa experiência, para mim, ela foi muito... ela está sendo gratificante. A meu ver, ela é mais gratificante ainda, justamente porque ela amplia esse leque de acesso para as pessoas conhecerem um livro, para as pessoas lerem. Quer dizer, as pessoas que praticam o exercício da leitura, não pela visão, mas pela audição, essas pessoas vão ter a oportunidade de conhecer, né, os textos do audiolivro. Um trabalho muito bem feito, porque a força de expressividade de Ludmila Lis é muito grande. Então, os contos na voz de Ludmila ganham também um sentido que ultrapassa o texto escrito, né? Porque ela entra com a voz. E a voz, no exercício da leitura, a tonalidade da voz, a expressão vocal, ela é fundamental para um audiolivro. A gente reforça, então, né, Conceição, esse portal, né, o tocalivros.com, que é onde o pessoal pode conferir, adquirir, né, sua versão audiolivro também do Olhos d'Água. Muito obrigada, viu, pela sua entrevista nesse 8 de março aí. Muito nos alegra e nos honra a sua entrevista, Conceição Evaristo. Muito obrigada e sucesso aí nesse lançamento do audiolivro. Obrigada, eu que agradeço. E o Redação de hoje fica por aqui. Na sequência, tem as notícias nacionais do Repórter Brasil. Uma boa noite e se cuide!